Fala, galera bonita, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Camila Silva e vamos de mais um reactzinho. Vocês gostaram dos imundos, né? Agora hoje a gente vai de momentos de felicidade, COD Warzone parte 4 já. E vamos que vamos pro nosso reactzinho de hoje. Lembrando, galera, se você não é inscrito no canal, aproveita e se inscreve para estar dando aquela forcinha para o crescimento. Não esquece de ativar o sininho para que vocês tenham as notificações dos videozinhos que eu posto aqui todos os dias, daquele bom e velho like e de comentar, né, meu povo? O comentário de vocês é sempre muito importante. Adoro os feedbacks de vocês e, na medida do possível, eu estou respondendo todos. Quando eu vejo, eu respondo. E vamos ao que interessa, né, gente? Você pode pegar umas play também, viado, que eu faço, porque eu não sou um cara ruim não, filho de rapariga. Colocar umas playzinhas boas matando os caras, deixar mais um tempinho aí mostrando. Eu sou um filho de rapariga, fica me difamando no meu próprio vídeo. Ai, meu Deus, essa é boa. É verdade, né? É engraçado como mostra ele sempre fazendo merda, né? Ai, caramba. Essa música é top. Que essas montagens que eu acho engraçado. Ai, gente, Black Eyed Peas é top, né? Qualquer vídeo com essa música fica top. Esse jogo é bacana, né, gente? Meu irmão é muito viciado nesse jogo, cara. 500% concentrado. Cara, eu não sei por que eu rushei. Eu não sei por que eu fiquei naquele nervosismo todo de rushar pra acabar com aquela porra. Eu não sou um pro player. Eu não sou um cara com muita habilidade pra matar um e depois voltar a matar o outro. Eu seguro a arma e roda a munição pra, e roda a arma pra ver o que é que dá. Eu não sei rushar. E por que eu rusho? Eu quero entender isso ainda. Eu quero entender por que, porra, eu rusho. Só joga bem de sniper, mas nem a sniper dele tá funcionando. Dá o cu às vezes é gay? Não sei. Você gosta, filho? Marca aí, capitão. Vou marcar, eu Tá acho. jogando no volante com o pé ainda. Parece que eu tô jogando com o pé. Caralho, no volante, velho. Boba da peste. Cara, tá uma merda. O que é que tá acontecendo, pô? Nenhum tiro eu tô acertando, velho. Ver o mesmo sujeito errar 50 tiros é depressivo. Se isso foi pra mim, eu tô lendo, viu, a mensagem? Filho da puta. Opa, tem gente chegando ali. Cuidado aí, velho. Que é isso aqui, ó? Isso aqui é o. Cu de sua mãe. Que Ó, isso? soltei um bagulho aqui. Maconheiro! Dinheiro, acaba chegando ali, ó. Dinheiro ligeiro. Dinheiro ligeiro. Vai! Sai Vou comprar daí. placa, vou comprar placa, comprei placa. Vai cair em cima do negócio. Pai, não, o catrapa é bom, pô. Cala a boca, me respeita, Catraca. pô. SMZ pelado. Você gostou? O mais doido, que Gente, eu não sei quem é o você tá Catraca, porque só pelado. parece a Catraca aí. Bebê. Boy. Olha, vamos caçar os caras? Pelo amor de Deus, que eu tô ficando agoniado aqui já. Tem que trocar tiro. Eu já tava olhando os bichos no muro. A Beth tá fazendo Para. discussão. Ela fumou maconha, porque ela tá na calma do caralho. Manny, cuidado aí, viu, Manny? Pelo amor de Deus, Manny. Poxa, o Catraca tá com o mesmo skin que eu, agora que eu vi. Mataram a capitã? Isso é uma misoginia, Mataram a capitã. rapaz. Capitã, se liga aí, capitã. Tá dando Bora. respeito, né, velho? Já voltaste do gulag? Como é que eu trato Tô vocês com medo, como lixo, rapaz. ô Cuco? Vai te fuder, caralho. Quem tá sozinho ali, o Fábio? Tô aqui Muito pertinho, louco. relaxa.
Não, é, relaxa, é. Relaxa. Boa, Fábio. Fui passar o cotovelo aqui. É o Fábio. O que, que ele foi fazer ali sozinho, velho? Ele vai ter que comprar esses cabos aí. Faz aí, vaza daí, vaza daí, criatura do inferno. Filha da puta, corno do caralho. Pensa o que tu tava fazendo ali, meu irmão. Quer fazer compra? Filho de rapariga, tá doido? Tomar no cu, meu irmão. Você tá pra me ofender, foi? É claro. O que, que você tá fazendo ali, seu merda? É foda. Rapaz, ei, ei, deixa eu morrer da próxima, na moral. Escaba ali, velho, escaba ali, velho, escaba ali. Bora, bora, rocha, rocha. Escaba ali. Tá vendo, eu tô vendo. Morreu! Na mesma reta que eu, na mesma reta que eu. Só tá você agora e a Manny. Vem, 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 vem. Aí, direito. Ah, mano, pegaram nós. Nossa, eu tava muito ferrada, velho. Não era pra ter parado pra brigada ali, não, velho. O amigo, essa é a voz feminina aí daquele traveco que você falou pra mim semana passada. É, não. KKKZ foi gostosa, hein, amigo. Agora é gameplay. Velho, os cara da casa estavam numa posição muito favorável. Eles eram favorecidos porque eles eram brancos, né, velho? O patriarcado, como sempre, homens brancos, machistas, patriarcais, uma sociedade misógina como essa, cara, eu não tenho como a gente ganhar. Eu, um cara azul e nordestino, catraca, um homossexual que mora em Brasília, oh, quer ser o Vicky. Fábio, um corno que também é gay. E a Manny, que é uma, além de ser mulher, é lésbica. Esse time não tinha condições de ganhar. Vou dar uma mijada e passar uma DS, foda-se. E se você tá se sentindo cansado e tá querendo fazer aquela gameplay de alto nível, eu sempre recomendo a Rox Energy. E se você usar o cupom LANAP, vai ter 15% de desconto em todos os produtos. Lembrando que são energéticos de vários sabores. Gente, eu nunca fui fã de energético. Nunca. Pra mim não faz diferença, só se eu estiver tomando cachaça. Aí eu misturo com o energéticozinho, aí eu não fico porre. Isso aí vai ficar só nas memórias do Vitor. Não é uma coisa que eu tomo muito, não. Teu cu, viado. Vitor, descobre ZZ e o terminou. Ninguém descobriu não, pô, se cu tem gênero não. Acho que não tem, não. Tem que matar o cavalo. Se cu tem gênero. Cadê os caras? Cadê os caras? Tá levantando do lado. Tem outro, socorro, vou morrer. Ai, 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 ai. Me ressuscita. Filha, vou tentar chegar, Ele tá aí, cuidado. Ele tá aí nessa reta. Que isso, morreu? Ah, que? Morri. Faleceu. O que isso? Tá ficando quentinho, velho. Que? Toma. Levantei, velho. Ele tá nu. Nu. Que fotos são essas, meu Deus? Esse é meu time, caralho. É o timezinho? Achei o cara, Vou fuder ele agora. Good old rubber. Mano, eu mal desceu, já morri. Essa vozinha dela de bebê. Oi? Você sabia que dá pra equipar de Loli? O load out, né? Não. Irmão, vamos embora. Pegar um prédio desse aí e fingir que é nosso. Eu tenho que cheirar cocaína pra poder acompanhar esse. Que isso? Você não pode falar essas coisas em... de uma forma tão direta assim, né? Tem que fingir, pelo menos. Tinha um mudo aqui da rua que ele roubava as calcinhas das mulheres pra ficar usando, velho. Qual é a tua segunda arma, filha? Essa aqui, ó. Nice. Me derruba aí, me ajuda aí. Mas você é burro, véi. Alguém tem ataque de menino aí? Não. Cuidado pra ninguém querer roubar a gente aqui, véi. Que bom. Olha. Levanta o Vitor aí, por favor. Deixa ele morrer aqui, pô. Eu concordo, mas a gente precisa dele ainda. Eu levo o Vitor já, tá. Eu tô destruindo colete pra caralho desses malucos. Me ajuda aqui, ó. Outra vez? Mas de novo, Vitor. De novo, velho. Valeu, Vitor. Vai ser burro na cadeia, velho. Tu foi lá, Vitor? Tem a satisfação? Fui não, ele foi um tiro aqui na base. Não sei de onde foi, mas é isso aí. Que partida de corno da porra. Irmão, tem muita gente aqui dentro, velho. Não acredito. Cara, é na moral, pô, o Moreno tá chegando, Crítico! Toro Moriço, Crítico! Arromba, Crítico! Vai, Crítico! Eu vou morrer, Crítico! Fudeu, Crítico! Tem um cara querendo me matar. Oi. Isso, Crítico! Fudeu, é outro cara, Crítico, anime, Crítico! Eu tô dentro do hospital, Crítico! Tô rastejando, Crítico, tem inimigo, Crítico! Tô rastejando. Morreu? Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Isso, Crítico! Arromba, Crítico! Vai, Crítico! Você quer mostrar de novo ele indo pra dentro do hospital? Isso, Crítico! Pega o 38, Vitor. Você ganha mais 46 de dano no Rio de Janeiro. Que filha da puta. Ibura, quer munição de boneco, Ibura? Oxi. Bota esta merda, Ibura. Desta placa no peito. A gente vai tomar no cu. Vai nada. Ibura!
quase sem vida, eu tô morrendo, eu vou morrer. Não, velho! Ah, mano. Meu irmão, não sei nem onde, sou meio que o Roger. Quê? Cadê o homem, Zé? Não sei, ué. Passou no estradão, velho. Aí você acha que eu fui agora? Ah, o Zanfa. Ele foi na estrada de barro, Zanfa. É, ué. Foi no... Vocês veem maldade em tudo, tá? Gangue, show da foda. Irmão, derruba o dinheiro aí. Derruba o dinheiro aí, vamos pro Zanfa. Chega, vai, meu. Joga essa porra aí. O homem tá vindo, gente. Joga o dinheiro, maconheiro, filho da puta. Meu irmão, vou jogar essa porra no meio da rua, é pra se arrombar. Tá lá embaixo. Eita porra, Lodato. Ah, véi. Só se vive uma vez. Quem tem medo de cagar, não come. Aí, aqui eles, aqui. Eles estão na minha frente. É. Uma caçamba carregada. Cadê o cabo, meu irmão? Quando eu tô vendo ninguém. Vai tirar de bazuca. Caiu! Eita! Jesus sereno! Ajuda aí, meu irmão! Aí tem do lado aqui, ó. Eu tô nu, time. Eu também. Os caras tão vindo pra cá, derrubei um corno ali. Acabou a brincadeira, acabou a debrincation. Pelo amor de Deus. Que carro, Zanfa? Trabalho com sentimento nobre, pô. Olha o veículo. Dá tiro nesse filho da puta, meu irmão, que eu tô chegando. Dá pra comprar uma placa de roupa aí, velho. Roupa e jogo, Amazon Prime. Aqui é caçada no escuro. Eu tô chegando. Que é, meu irmão? Pera aí. Ô, Vavá. Chora, paixão. Por que você tá longe da gente? Pô, vocês correm que nem uns cornos que acabou de levar a Gaia. E tu, Zufante? Usei, filha da puta. Pelo amor de Deus, que confusão. Olha lá, botando o cabeção ali, ó. Calma, Zan. Aqui embaixo de nós, velho. Ai, ó o olho do gato. Que olha lá pro fundo lá, ó. Oh, meu Deus, não consegui matar o bichinho. Eu também não iria conseguir. Meu Deus do céu, esse sniper tá foda. Tá em cima do morro. Vamos buscar. Filha da puta. Filha da besta fera. Porra, eu achei que era amigo. O amigo é que ele tá ganhando aqui, ó, no peito. Acabou, Vavá! Vavá! Caralho, me respeita, mano, Vavá! Que tem um homem aqui. Filha da peste. Matou? Morriam. Morri. De onde? Não sei. Tá bom. Vavá, a gente vai tomar no cu, Vavá. Se liga aí. Positivo. Ó, vou passar o parceiro de parceiro aí, ó. Não morreu todo mundo. Meu Deus, sereno. Eu tomei no cu. Tem um cabo me seguindo virado na porra, Silfio. Tem um cabo ali. Morri, Vitor. Esquerda ou direita. Filha da puta, vai pra canto nenhum não, seu corno. Eu fui um chinês. Eita, foi um americano. Foi, sei lá, meu irmão. Um corno aí. Um corno. Eu sei, meu irmão. Qualquer lugar, esse caralho. Eu vi o cabo subindo ali, ó. Ele caiu ali. Boa, gameplay. Bota a braca, eu tô nu, eu tô almost naked. Acaba tá onde, Silvio? Aí, só tacar o granadão, taca o granadão. É, isso aí é outro tipo. É, morreu. Era? Pensei que era da mesma galera. Assim, mas ficamos em nono. Que merda, hein? Pra mim, é, capitão, o capitão sou eu e é estilo você. Fazenda, o Vitor tira o leite. Oxi, tu! O quê? Não, essa fazenda ainda pra mim não, filho da puta. Ele tá atrás do muro, um monte de gente. Jesus. Aqui atrás, vai ter costinha. Derrubei um. Jogaram CLT, jogaram CTPS. Corre, meu irmão. CLT? Tá dentro dessa casa aqui, Berg, ó. Os caras tão chegando, Zanf. Os caras tão fazendo a baliza aqui, Zanf. Dá bala mesmo, aí. Meu Deus do céu, o cara tá entre nós, velho. O cara tá entre vocês e eu. É o caçadeiro. Ele tá olhando, eu tô vendo ele. Pera aí, que eu tô entendendo nada, meu irmão. Eu recebi um negócio atrás. Aqui. Pera aí, meu irmão. Jesus amado, o cara tá como se fosse Jesus Christ. É o cara na montanha. Caiu, morreu. Tem mais gente nesse moço. Marca o homem, pelo amor de Deus. Ela pegou o carro, vazou no braquearo. Já fez a posição do 120, meu amigo Vavá? 120? É o 69 com a garrafa de 51 enfiada no cu, sabe? Ah, se Maria, meu Deus do céu. Você nunca viu internet, não? Tem um cabo ali atrás da caixa d'água. Marca pra mim. E eu tentando entender. Olha lá, onde, rapaz? Olha lá, ó. Cara, eu tenho algum problema comigo. Ou eu tô muito ruim, ou eu sou muito imbecil. Ou os dois. Eu acho que Se liga que tem vante na área aí, hein? Tem um caba aqui, viu? Oxi, tá ali, ó. Eu vou um é um caba dele. Aqui, não, é um caba lá. Vim na peste, meu irmão. Se liga nele tomando no cu. Ó. Oh, como é que eu errei esse tiro? Tá no. Ataque caiu. Dispersiva. É só atorar ele, é só atorar ele. Eu me escondi! Ele tá nu ali, tá só a merda. Cadê ele? Não vai morrer pro gás aí, ó, Vitor. Rapaz, Vito. O cara ficou nu. Ele tá nu ali. Vito, filha da puta. Aí eu bati no poste, é pra fuder. Sai do gás. Ó o gás. Ó a gaseificação.
Morreu, quer ver? Tá levando tiro aí, adoidado. Eu fui tentar brincar de herói. Você compra aí? É porque tinha a peste de um gato ali que eu pisei na peste do gato, maldito. Aí eu me atrapalhei. Opa, brilho, olha o tanto de olho de gato lá, meu amigo. Meu irmão, pega essa porra desse... Falou. Ô, corno, me deixou voar. Eita, filho da peste. Ui! Tomei de trás. Cabatanu. Conversa errada. Cabatanu. Tomei. Olha lá, olha lá. Ó. Tô falando naquela casa. Fudeu. Fudeu pra quem é otário, meu irmão. Vamos sair dessa caralho. Merda. Pega pelas laterais. Sai dessa merda aqui, velho. Pega pelas laterais, meu irmão. Ei, corre. Tô atrás de árvore aqui, relaxa. Ah, agora eu me engastarei. Eu me engastarei num churiço aqui. Que? Joga a roupa aí que eu tô nua. Ah, mano, vai tomar no cu. Tanto de nega é esse, viado. Ei, tem um cara na casa, velho. Caiu. Ah, velho, o cara rushou aqui, vi. São dois, são três. Vi. Se agachar aí, esperar. Deita dentro dessa água aí, ó. Morreu. Já morreu. Morreu. Esse cara do escudo vai cagar na sua cara. Olha lá, vai cagar na sua cara. Tá vindo pra ali, ó. Fugiu. Acaba com a gameplay. Vai, Vitor. Vai, Vitor. Dá o soco nele, Vitor. Vai pra cima. Calma, pô. Ele perdeu o squad dele. Ele perdeu o squad dele. Calma aí, pô. Calma lá. Calma, meu amor. Fica tranquilo. Fica a gameplay. Oxi. Opa, vou contar com a Andrade do meu amigo novinho. Cadê? Primeira e única, graças a Deus, época da escola. Tava namorando com a Sara. Sempre tem que ter uma Sara, né, parceiro? Eu tinha uma Sara na minha sala que ela era gostosa, velho. Ela era magrinha, gostosa. E ela a galera me traiu, entendi. Mas desculpa de bebida, é minha rola. Logo demos um término e pegamos uma amiga. É daquele naipe, meu amigo novinho. Daquele naipe. Que isso? Passou geral. Essa música é linda, parceiro. Olha que melodia. Mia Khalifa não aguenta, ela senta. É brabíssima essa melodia. Olha o carro ali atrás, o carro ali atrás. Vai matar? Vai aqui, ó. Vocês não vão me atirar, rapaz. Vocês não vão matar, tô aqui, ó. Dogado! Mataram quem? Eu matei um. No fundo, levei. Wipe. Oxe, tamo bem, meu irmão. Isso aqui que é time, ninguém entende nada. Tropa de choque. Meu irmão, como é que tropa de choque tem um deficiente que lidera o caminho, pô? Você tá errado, filho da puta. Vem aí, atrás de mim, vem. Vai, sai da frente, filho da puta. O cara vai dar, arrudei aqui, ó. Arrudei, vai arrudear, se liga aí. Tá aqui ele. Sai da frente, filho da puta. Mata o homem! Matei! Pera aí, meu irmão! Tropa de choque aqui! Vai, na frente, vai! Mata o homem! Vem atrás de mim! Vai, na frente, vai! Vem atrás de mim, velho! Vai, Dorgado, vai! Baixando o parafuso... Opa! Eita, peste, o cabo ferido! Bem na hora, que time, meu amigo! Jesus amado! Tem mais um. Vamos torá-lo! Tem um embaixo, vai vir um aqui. Vai, Dogado. Cuidado da mina aí no chão! Ai, meu Deus do céu! Tem meu ouvido! Fudi um! Um do time é o fodo! O que será que ele quis dizer? Aqui em cima! Olha o gás, gente! Tem um em cima! Olha o gás! Tem um! Vai, Vitor, eu vou atrás. Tu vai na frente, eu vou atrás. Grita, Vitor. Eu levei tiro, meu irmão. Tô levando é tiro. Eu sabia que essa ideia era sem futuro. Era melhor descer. Filho da puta. Cara, a gente não Vitinho. Deveria ter subido. Eu sabia que não era deveria ter subido. Fala, porra. E por que tu não falou, meu amigo? Mas você estava empolgado, eu me empolgo junto com o time. Então, nós venimos aqui, Vitor. Vai. Que vem aí. Vitor. Para de brigar, rapaz. Vitor. Meu Deus, ele... Porra, foda, hein, véi? Ele vai te matar. Sai daí, corno. Meu Deus. Cara, você tem que ver todos os tiros que eu dei. Não tava pegando no cara, pô. Mas você tem que mirar em cima do cara. Mirar em cima de novo? Cara, eu tava na cabeça. Ele tava parado. Bora lá. A bola tava ali. Rau, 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 rau. E ele tava tranquilo, pô. Como se tivesse fosse o Robocop. Meu Deus, é o cara com Morreu. Ó, snipe. Corre. Sai daí, cara. Tentando entender. Tô tentando, meu game. Mas... Atrás do carro. Vitor. Não me viu. Caí. Eu tô muito lagado, velho. Eu vou comprar uma roupa na Hering. Eu tô querendo sutiã. Que tá acontecendo, meu irmão? Que viagem é essa, velho? Agora, pelo amor de Deus! Na moral, sem roupa. Já vi. Tem
um cabra beirando o gás aqui, ó. Beira a cu ali, ó. Vou pegar um vante. Tem, aqui, tem. Aqui. Em cima. Caralho! Aí, que viagem, hein? Calma. Meu Deus, me levanta aí. Me levanta aí. Por que ele me matou? Ele jogou o que em mim, véi? Um monte de bosta. Na sua direita, Sif! Na sua direita, Sif! Direita, direita! Ai, bota a roupa, bota a roupa, bota a roupa. Eu cava, meu irmão. Eu tava sem. Ninguém escuta o Vito. Vito falou. Eu quero dar o cu! Ninguém escuta o Vito. Ninguém escuta o Vito, nem a Camila. Não foi, véi? É outro Vito. Eita, bomba! Ei! Bura! Bura! Acabou a munição. Calma. Me dá uma munição e aí, bura. Eu tô meio ruim aqui. O que eu vou fazer agora? Não conto pra ninguém, não. Mas se chama gameplay, viu? O cara tá ali na janelinha. Caralho, caralho! Meu irmão, os caras falam mal de mim, né, velho? Os caras falam mal de mim, né, velho? Ah! E olha que eu tô com a internet ruim, porra! Vão se fuder, meu irmão! Respeita The Gameplayer! Não vi nada, tá tudo em 160p. É? Beleza, filho da puta! O cara tá atrás de árvore ali, viado. Porra! Jesus amado, velho. Jesus Christ! Menino, o cara vai perguntar quem é esse cara. Eu vou falar, meu irmão. Tu tá com ovo na boca? Vou até clipar isso aqui, porque eu não vou fazer isso mais nenhum. Você viu, Bahia? Não. Cadê tu, Ibura? Tá, vai pra trás, não, mano. Eita, pô, tá vindo ali. Rapaz, o cabo é bom. Tá com nada não, mas... O cabo tá doido ali, vamos embora. O cabo é bom. O cabo ficar se revendo naquela fogueira de sempre. Tá nu. Na sua, na minha esquerda, minha esquerda, minha esquerda. Léo, bem. Vem que o gás resolve. Sai do gás. Sai do gás, corno. O cara vai vir do gás aqui, ó. Acabou o time. Relaxa. Tem dinheiro aqui. Tem de tudo aqui, pô. Rapariga. Dinheiro, meu povo. Eita, levando é tiro, meu irmão. Eu tô nu, meu irmão. Tá rolando bagunça, caralho. Demorei um bocado pra saber o que é esse tá nu aí. Mas o Antônio me explicou. Eu tô nu. Caralho, me naked. Ibura, a gente se fudeu. Ibura, os caras tão aqui em cima, Ibura. Cara, Ibura, a vida, Ibura, é uma só. Vamos foder de outro lugar. Eu sabia. Ibura. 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 Cala a boca, tu é muito chato. Tá. O Rei Júlio é jogamos ótimo. Jogamos demais. Oi. Bahia, para. Essa gameplay, Bahia, foi o aquecimento pra gente brilhar com você no meu colo. Show. Rapaz, obrigado, meu grande. Você quer brilhar no colo do Vita? Como é que é isso aí, Bahia? Não tem, não. Rapaz. Olha essa safe, velho. Rapaz, a safe tá escuro também. Eu gosto assim. Ai, é pouco mapa e muita ação. Meu pato a mão. Cara, depende, velho. Comer casado é perigoso. Teve um caso aqui que o cara comeu a mulher do outro, o outro largou a bala no cara, velho. E nem saber. É, a Gaia comendo e a bala rolando. Já caí, derrubei um, caí ali pro outro. Chega, doutor. Chega, doutor, é. Cara, eu tô aqui, ó. Enganchei num cano aqui. Hã? Acaba tava de 12 ali, o Capitão Jamaica. O Capitão Jamaica tava filibrado. Isso aí dá pra ver clarissimamente que é fake, porque se fosse eu já saberia que tem pênis. Não, o Zafir, ele trabalha no mato, ele trabalha com bicho, né? É, e Catraca, você vai fazer o que sábado, Catraca? Ah, agora? 4 horas, 4... É, sábado agora, 16 horas. Os caras vão se amar, nada, velho. Vai agora? É. Caralho. Vai querer? Bora, bora. Vamos falar do pessoal. Faz quanto tempo que você não transa? Uai. Pergunta difícil. A mão conta? Não, com a mão não conta não. Azul. E yeah. Você transou quando? Ih, rapaz. Isso. Tá muito alto. Rapaz, era pra eu ter entrado dando burro ali, né, velho? Era pra eu ter entrado assim, ó. Pá, estilo heavy metal, né, velho? Morri aqui, hein? Portela, vamos comprar o capitão faleceu, meu irmão. Pegou o avião lá, ó, pegou o avião. Nem fodendo! Meu Deus do
céu, né, velho? Meu Jesus sereno. Eu acaba caindo ali. Bora, meu irmão. Vai. Zanfa! Bora, Zanfa. Pula no carro, Zanfa. Isso, Zanfa. Na frente de vocês aí, a loja. Na direita é melhor. Ali morre todo mundo. Ali é gameplay. Tu não tá ligado? Ali não é gameplay, não. É, ali morrendo o cara aqui do lado, aqui, ó. Olha os caras aqui, ó. Pulou. Posição do cara. Aqui, ó. Mata. Derrubei. Sniper. Sniper mirando o Cevito lá, ó. Tô vendo. Se esconde. Tô levando tiro, meu irmão. Tô levando tiro, velho, de uma banda de outra. Catrápio! Me ajuda, Catrápio! Zanfa! Supressão, Zanfa! Se deita! Calma! Atravessa aqui logo. Calma, vou levantar. Vem pra cá, vem pra cá. Você, meu gostoso! Calma, cara. Isso! Ai, tomei de trás! Ai, tomei! Vaza! Cê! Capete, meu irmão! Meu irmão, tá todo... O que foi que eu fiz, velho? Jesus amado! Que lugar de corno é esse? Eu falei que não era gameplay. Meu irmão, que loucura da peste. Tudo pelo capitão. Jesus, capitão, rapaz. Morreu, Vitor. Morri. Lá, ó, Catrápio, vai tomar de lado. Vai tomar dormindo, viu? Catrápio, cadê ele, Catrápio? Ali, ó. É, não matou. Pouca munição. Oi, Sene! Que isso? Zanfei agora, Zanfei. Catrápio, eu tô sozinho, sem munição. Vamos correr. A Portela foi fazer a chuca. Voltei. Rapaz. O gás ali, tô caralho. Ai, tem outro cabanão. Ô, mãe, my back. Mas ninguém matou ninguém aí, ficou por isso mesmo? Vai, meu, pega ele na mão. Catrápio, ele entrou na sala, na direita, corno. Porra, Catrápio, você deu o maior vacilo da sua vida. Era pra entrar e... Caralho! Nem vi! Tá ligado? O Mike Tyson quando vai matar o cara, só aqui, ó. Os dois perdeu? Eu sou um cientista. Eu sou um cientista do gameplay, tá ligado? Caralho, Portela. Morreu. Gameplay linda. Portela, eu me emocionei ao ver você jogar desse jeito. De fato, eu invejo esse nível. Nossa, Portela, a gente deu o capitão. Pois é, o capitão. O capitão fudeu o time. Pegou o barbudo aí, vou até passar uma dessa. E olha só, na loja DICE você vai poder encontrar cadeiras, periféricos, rádios, game e muito mais. E se você usar o cupom LARÁPIO, você vai ganhar 10% de desconto. Já cola na DICE pra dar uma olhada e já garantir com o cupom LARÁPIO. Cara, obrigado, capitão. Você morreu. Por fuder o time, otário. Ele morreu pra ir lavar o cu. Acho que tem. O Vitor vai morrer. Meu Deus do céu! Como é que mata? Esqueci. É out. Aí, ó. Dois, tem dois aí, ó. Boa, Zanfa. Boa, Zanfa. Mata o cara no chão. Boa, Zanfa. Mata o cara, me ajuda, Zanfa. Cadê você, viado? Que isso? Atrás de você, caralho. Ai, que delícia. Se liga aí. Ó, estão caçando um corno e tem uma caçada ali. Estão chegando, é eles. Eles estão caçando a gente. Cara. Bora, Zanfa. Tô pertinho dos homens aqui. Olha, tá trocando, tá atirando. Olha lá. Olha lá, onde? Marca. Olha lá, olha lá. Sai daí, Fábio. Travei! Bora, Fábio. Fábio. Travou! Oxi! A porra! Pensei que era meu computador! Ódio! Meu Deus, eu quase fiz a play do amor! Cara, tudo isso porque eu tava nu, velho. Tava nu, se eu não tivesse nu... Taca a faca. É nesses jogos, é uma humilhação morrer de faca, né? Ia dar uma facada nele, filha da puta, calma. Meu irmão, tem gente ali, velho. Vai dar meta aqui, velho. Só não é automática não, viu? Eu sei que não é, mas ela... Não, deu bom. Tem um botão ali, jogar de novo, ó. Vou pra lupa. Bora. Pra lupa. Morreu? Cara, ele não abriu o paraquedas, velho. Rapaz, por que que tu tá me seguindo, hein? Meu irmão, a gente não é um time. Mas tu tem que ficar assim, colado comigo. Ah, meu irmão, eu tenho medo, né, velho? Eu tô nu. Bahia, joga teu dinheiro aí, Bahia, pra gente comprar um negócio aí. Ei, Bura, beleza? Bahia, marca aí, Bahia. Marquei. Queria colete? Tô marcado lá. Poxa, vou enlouquecer aqui, ó. Foda-se. Jesus Cristo que me guie. Égua. Bombeiro. Tá ali, ó. Vou passar pro outro lado e tocar em contêiner outra ponta. Acabar, tá ali, ó. Derrubei um. Derrubei outro. E mais um ainda pro Bahia. Não. Eita, tá na minha costa já. Como é que esse cara tá aqui, pô? Derrubei outro.
correr que só um condenado vou pra ir. Tem luta aqui pra caralho, se liga aí. Não, eu que matei a rapaziada aí. Caralho, você é bom, né, velho? Rapaz, é gameplay agora, viu? Lá na marcação, tem um cara. Tô indo lá, tô indo pra lá. Cacete, meu irmão! Os caras só esperando a gente aqui, velho. Se cura aí, Vitor. Derrubei. Vaza, Vitor. Vit. Só você, Vit. Ctrl Shift, o cara aparece as configurações do Windows, sabia? Você mudou o teclado? Pois é, eu ia apertar Ctrl e seguir apertar Ctrl Shift e enfim, merda. Mas foi bom. Muito bom, gente. Peguei o forno. Essa foto de careca aí. Cadê o dia da boneca? Eu tô aí, não? Oxi. E eu esperando aqui a cena pós-crédito. Caramba. Gente, tá muito legal. Gostei do vídeo. Enfim, né? Uma gameplay bem... Na verdade, é muito legal, né? A gente jogar assim com os nossos amigos e tal. Então, tipo, eu gosto muito dessa vibe. E a gente se diverte, né? Muito. Apesar das raivas que a gente passa, a gente se diverte bastante, né? Mas enfim, adorei o vídeo. E é isso, galera. Espero que vocês também tenham gostado do vídeo de hoje. Não esquece de dar aquela curtidazinha básica. Não esquece de se inscrever e comentar, belezinha? Um beijo enorme pra vocês e até o nosso próximo vídeo.